Fala aí pessoal, Sérgio BO2 para trazer mais um vídeo aqui para vocês. São agora quase 10 horas da noite, estou gravando esse vídeo tarde da noite, mas é porque eu estava bem ansioso para gravar esse produto, para mostrar esse produto que chegou aqui para vocês. Vai dar um pouquinho mais de trabalho esse vídeo, o produto na verdade, né? Mas vai valer a pena, que é uma coisa muito legal mesmo. Então, vou pegar aqui para vocês, chegou hoje. Vamos pegar aqui para mostrar. Então, pessoal, tá aqui nesse pacote, né? Como eu disse para vocês, chegou hoje, mas eu vou logo explicar o que é. Hoje eu vou montar mais um teclado customizado para vocês. Eu comprei mais uma base, switches e keycaps para a gente montar um teclado. Para quem não viu, eu já fiz um vídeo, foi esse aqui, ó, montando meu primeiro teclado custom, que é esse aqui que tá aqui para vocês verem. Esse teclado aqui eu fiz com switch Gateron Yellow, que eu acho que os switch Gateron são dos melhores do mercado atualmente, e eu usei os switches Yellow. Comprei um switch diferente agora para esse novo teclado, vocês vão ver qual é, mas minha primeira experiência foi excelente. Eu comprei a mesma base, que é a GMK67, e só mudei os switches e as keycaps. Eu amo esses switches, amo esse teclado, amo essa base, amo tudo. Então por isso que eu queria outro. Olha o som deles. Escuta um pouquinho. Eu realmente acho muito bom. Então vamos abrir aqui para a gente montar esse teclado novo. Vamos embora. Aqui, pessoal, a base, ó, comprei a GMK67, igual do outro, só que eu comprei de uma cor diferente, comprei preto dessa vez. Vamos abrir aqui, né? A caixa veio um pouquinho amassada, mas não tem problema. E da base. Vamos ver se veio mais alguma coisa aqui dentro. Manual. E aqui vem, ó, removedor de switches e de keycaps também, e o cabo. Para quem não sabe, ele é 2.4 GHz também, é sem fio. E esse é o cabo para carregamento ou para caso você queira usar com o cabo, né? Vamos tirar aqui agora a embalagem. Bem bonita, ó. Essa versão preta. Vem aqui com knob de volume para você ajustar o volume direto nele. Ajuste de altura. E onde é que fica aqui em cima, ó, o receptor 2.4 GHz dele, tá? Olha ele aqui. Agora eu vou pegar os switches e as keycaps que eu vou colocar nele para mostrar para vocês. Então, pessoal, vim aqui mostrar agora, ó, os switches que eu comprei. Eu comprei agora os Gateron Silver, certo? Que são esses aqui, ó. Esses aqui. Acho que eles têm um som bem interessante e a gente vai colocar aqui nele agora e testar, certo? O único que eu tinha testado até agora era o Yellow da Gateron, mas o pessoal diz que esse Silver aqui também é muito bom. Então agora a gente vai colocar ele nesse teclado aqui, que basicamente é muito fácil, é só ver a posição certinha dos pinos em relação ao encaixe aqui no teclado e pronto, só encaixar. Então, pessoal, coloquei aqui os switches nele, ó. Apesar de ser trabalhoso, é bem simples, é só você prestar atenção na posição do switch, certo? Se estiver colocando do jeito certo e pronto. Depois que a gente coloca, a gente vai fazer agora um teste. Eu abri aqui, digitei no Google Keyboard Test e a gente vai testar para ver se todas as teclas, né, todos os switches estão funcionando do jeito que é para funcionar. Liguei aqui de novo, ó. Não sei se eu já tinha dito para vocês, mas ele tem RGB para você configurar do jeito que você quiser. Geralmente eu uso desligado, mas você pode configurar do jeito que você quiser, certo? Agora a gente vai aqui, ó, mostrar o keyboard test, certo? Vamos começar aqui. Ó, já tá aparecendo ali. Quando eu aperto aqui, ó, ele vai aparecendo ali.
Vamos ver aqui se está tudo funcionando e já já eu volto. Então, pessoal, tinha algumas teclas sem funcionar, mas eu só fiz tirar o switch e coloquei de novo, não estava bem encaixado e estão todas funcionando, tá vendo? Não tem todas aqui preenchidas, né? Porque ele é um teclado 75%, então ele não vai ter todas as teclas, não vai ter F1, F2, essas teclas de função, mas ele tem as setinhas, que é uma coisa que eu gosto muito, certo? Então, agora a gente vai, né, falar das keycaps. Eu vou pegar as keycaps aqui para mostrar para vocês. Aqui, pessoal, o conjunto de keycaps que eu comprei para ele. Não sei se ele vai combinar realmente. O conjunto aqui vinho, né? Espero que combine com ele. E vai sobrar tecla, tá? Porque vai sobrar keycap, né? Porque eu comprei, esse daqui é para um teclado completo de mais de 100 teclas, se eu não me engano. Vamos tirar aqui e abrir para a gente testar. Aqui, pessoal, tá um conjunto de keycaps, ó. Como eu falei para vocês, vai sobrar muita keycap. Esse F1, F2 vai sobrar tudo. Mas aqui estão elas, ó. Tá vendo? Elas são de um perfil mais baixo. Perfil de keycaps mais baixo. E aqui, ó, na própria caixa da base, tem uma colinha que eu vou usar para saber onde encaixar cada keycap. Aqui também é um processo simples, mas um pouquinho mais trabalhoso, que é só encaixar as keycaps aqui. Então, vamos agora para esse trabalho. Então, pessoal, terminei aqui de colocar as keycaps, ó. Eu acho que ficou bem bonito, ficou bem legal mesmo. Eu deixo geralmente com o RGB desligado, para dar para ver melhor também, né? Eu troquei aqui algumas teclas, ó, que ele vem com essa... Eu acho que é uma temática puxada para a mitologia nórdica, então eu troquei aqui algumas keycaps, ó, por esses símbolos. Acho também que ficou bem legal, ficou bem diferente. E a gente vai agora, vou mostrar o som dele para vocês e vou testar ele em alguns jogos, tá? Vou jogar aqui, acho que um Fortnite e um Valorant para a gente dar uma testada nesse teclado. Então vamos embora. Então, pessoal, já estou testando ele aqui no Valorant. A impressão inicial é de que ele é muito confortável. Eu gosto de teclados com esse formato um pouco menor, mais compactos. Isso me faz com que eu jogue de uma forma mais confortável, ocupando menos espaço na mesa, eu acho melhor. E em relação aos switches, eu achei eles realmente muito macios, muito, muito agradável o toque neles. Inclusive, acredito que sim, realmente eles são melhores do que os Yellow, mas se você decidir tanto pelo Yellow quanto pelo Silver, você vai estar muito bem servido em relação a switches. Testando ele aqui no Fortnite também, né? Além de macio e confortável, o Switch também tem que ser responsivo. E ele é. Você sente realmente que está apertando aquela tecla, sente que você deu aquele comando. Então isso é uma coisa muito importante, principalmente para quem joga, por exemplo, Fortnite, que precisa de movimentos rápidos do teclado, né? E precisão também. Isso ele vai entregar. O fato dele ser sem fio também é extremamente confortável. Ele é tanto sem fio quanto Bluetooth, quanto também pode ser usado no cabo. Ele é tri-mode, ok? E fora tudo isso, ainda tem esse knobzinho de volume, né? Para você poder ajustar o volume do seu computador direto pelo teclado. Vocês não têm ideia de quanto isso facilita a vida. Isso é uma das coisas que mais me chama a atenção nesse teclado, nessa base. Para montar esse kit, eu entendo que não seja barato, mas eu acredito que vale a pena, pois para você ter um teclado sem fio com essa qualidade, talvez você pague mais caro comprando um já pronto. Então, eu prefiro assim porque você escolhe o switch que você quer, escolhe cor, escolhe keycap e o teclado fica mais com a sua cara, uma coisa mais pessoal, que eu gosto muito. Então, pessoal, como vocês viram aí, esses foram os testes, né, com esse teclado novo. Botei aqui os dois para comparar, para vocês ouvirem um pouco do som do switch de cada um, certo? Primeiro, esse é o Gateron Yellow.
E esse é o Gateron Silver. De novo. Eu achei o Silver um pouco mais silencioso, achei o som um pouco mais bonito também e tô gostando muito dele, gostando muito mesmo. Eu vou deixar aí no link da descrição todos os produtos que eu usei para montar isso aqui, né? Mas vocês já sabem que foi a base GMK67 que tem lá no Ali, comprei tudo no Ali. Switch Gateron Pro Silver, certo? Tem que comprar 2 jogos, se eu não me engano, porque vem 45 switches só em cada, né? E esse teclado aqui mesmo tem, acredito que é 75%. Acho que ele tem 75 teclas. Então, acho que saiu cerca de mais ou menos entre 350 a 400 reais todo o conjunto, ok? Mas para mim valeu muito a pena. É um teclado excelente, maravilhoso, maravilhoso mesmo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostar, deixa o like e se inscreve que a gente tá na meta para bater os 700 inscritos. A gente tá bem perto, ok? Então, se você gostou do vídeo, muito obrigado e valeu!